Eu sou dentista, sou especialista em prótese e estética dental, sou sócia proprietária da Jade Odontologia e hoje é quarta-feira, dia 28 de agosto de 2019. Hoje tem live do programa, então você que está ouvindo pela rádio, acessa aí também o Facebook da Rádio Mundial e deixa seus comentários, seu oi, que assim que terminar a gente bate um papo. Eu gostaria, antes de mais nada, começar o programa mandando um abraço para Dona Maria Aparecida, para sua filha Vera, que esteve comigo ontem na clínica. Obrigada pela presença, pela audiência, pelo carinho, O programa é feito assim, para cada um de vocês. E vamos ao destaque do programa. Articulação temporomandibular, o que é isso, Disfunção temporomandibular também. Dor de cabeça, bruxismo, distúrbio do sono, quais as causas, as consequências, qual o tratamento, vamos falar de prevenção. Então fica ligado, o programa é bem rápido e eu tenho certeza que você vai gostar. Vamos lá! Falando um pouco sobre articulação temporomandibular, Para quem nunca ouviu falar dela, ela é uma articulação localizada bem próximo aqui do ouvido e tem uma de cada lado. Ela possui um sistema composto de músculo, de ligamento, um disquinho articular e um líquido que envolve tudo isso chamado líquido sinovial. Gente, essa articulação serve para quê? Para abrir, fechar a boca, fazer outros movimentos, como para frente, para o lado, para trás. E ela trabalha bastante. Trabalha quando você fala, quando você mastiga, quando você deglute, também quando você boceja. Então, e ali? Se algo não está funcionando bem na sua articulação, se tem interferência, a gente chama de DTM. O que é isso? Disfunção temporomandibular. E sempre que você pensa num dentista, e o dentista você pensa em mente, vem o quê? Dor de dente, abscesso, pulpite, fratura do seu dente, que é óbvio, É domínio técnico do dentista. Mas, gente, existem aquelas dores de quadros agudos ou mesmo crônicos, De dor na face, próximo ali ao ouvido, dor na nuca, Que são dores, gente, localizadas fora da boca. Essas dores também são de domínio do dentista. Às vezes de diagnóstico bem difícil, de avaliação muitas vezes multiprofissional também. Então, eu vou falar para vocês dessas dores, Isso mesmo. Presta atenção no que eu vou falar agora para cada um de vocês. Veja se você se identifica com alguma delas ou com mais de uma, Vamos lá. Ruídos ou estalos para abrir e fechar a boca. Aquela dor de cabeça constante quando você acorda ou aquela dorzinha de cabeça no final do dia. Dor de ouvido. Você tem zumbido no ouvido, Ou uma sensação de labirintite? Tem sentido pressão atrás dos olhos? Sente dor para mastigar? Está com dificuldade de abrir ou fechar a boca? Sentiu alguma mudança no encaixe dos seus dentes? Tem acordado com inchaço no rosto? Gente, estima-se que a grande maioria dos pacientes com disfunção temporomandibular, veja só, tem dores cerca de 6 a 8 anos, É muita coisa. Imagina você conviver com uma dessas dores que eu falei aí por todo esse tempo, É claro que essas dores têm impacto direto na sua qualidade de vida, tem impacto no seu trabalho, na sua relação familiar, nas atividades escolares, na qualidade do seu sono. Ninguém convive com dor. E o que acontece, às vezes, sem nem você perceber, você tem acordado com dor, aí você vai lá,
se automedica, né, com um analgésico, e na correria do dia a dia, você nem percebe que essas dores vêm surgindo com cada vez mais frequência. Então, para um pouquinho, fica atento. O teu corpo pode aí estar dizendo que algo está errado, né? Que você não está parando para observar. Simplesmente você ligou o piloto automático. E aí entra naquele ciclo, né? Acorda com dor, toma analgésico, corre para os seus afazeres e, de repente, né? Lembrando que de repente não existe, você está frente a um problema de saúde, onde você vai ter muito mais gente, muito mais prejuízo do que você teria se você cuidasse e procurasse um profissional logo nos primeiros sinais de dor, né? Outra coisa bem conhecida de todos vocês, eu tenho certeza que ou você conhece alguém, é o bruxismo, né? O que é o bruxismo? Gente, o bruxismo, ele é uma desordem funcional. Possivelmente, ele está ligado a fatores genéticos, né? Mas situações de estresse, de tensão, de ansiedade, né? Ou mesmo, gente, problemas físicos, né? Problemas com a sua oclusão, com o fechamento inadequado da sua boca, podem te levar ao bruxismo, né? O que é o bruxismo? Bom, o bruxismo, gente, é o ranger dos dentes, ou até mesmo o apertar dos dentes durante o sono, né? E essa pressão, ela pode causar inúmeros desgastes, até mesmo o amolecimento dos seus dentes. Tem casos super graves que já chegam a problemas ósseos, problemas na gengiva e problemas nessa tal articulação temporomandibular, essa que eu falei próxima ao ouvido. E a dor de cabeça é o sintoma mais comum de quem tem bruxismo, né? Outra coisa que o bruxismo pode acarretar é essa pressão, né, essa compressão que você faz constantemente, exagerada nos seus dentes, pode levar até mesmo uma isquemia nos vasos, né, uma falta de sangue ali, naqueles vasinhos que entram no ápice da raiz. E aí pode levar à morte do nervo, né, da polpa do seu dente. E aí você, sem mais nem menos, se vê à frente de um tratamento de canal, mas esse dente nenhuma cárie tem. Então, pode ser pela compressão constante dos músculos ali da mastigação. E sabe todos esses sintomas que eu falei agora há pouco, né? Que é o zumbido no ouvido, a dor no pescoço, uma dor na cervical, a dor na coluna que você não sabe de onde vem, dor nos músculos da face. Tudo isso, né, é por causa de um esforço excessivo nesses músculos da mastigação, né? Nesse momento, você até pode começar a sentir estalo. Então, vai mastigar, vai comer. Principalmente no café da manhã, você sente os estalos cada vez mais fortes aqui perto do ouvido. E é claro, né, essas crises, elas podem variar de uma noite para outra. Na maioria das vezes, gente, a pessoa só sabe que tem bruxismo porque alguém presenciou enquanto você dorme. Senão, muitas vezes, você nem sabe que tem, né? Ou quando você chega na clínica e aí conta esses sintomas, né? Isso que eu falei. Na maioria das vezes, muitos dos pacientes chegam lá pra gente já contando: olha, doutora, eu já passei no otorrino, eu já passei no neurologista, eu já passei no ortopedista. Ótimo, né? E não foi achado nada. Mas então, um desses profissionais, às vezes, né, gente, nem eles te orientam, né, a falar: você tem que procurar um dentista, um cirurgião bucomaxilofacial. É isso que você tem que procurar. E aí, nesse nosso primeiro exame clínico ali com vocês, a gente já começa a perceber dente fraturado, restauração quebrada, né? Até mesmo desgastados, aquela edentação da língua, a sua língua parece uma cianinha, né? A gente repara na sua bochecha uma linha chamada linha alba, que é uma linha branca na sua bochecha.
dentes com abfração, dentes desgastados próximo à sua gengiva, e tudo isso que a gente começa a perceber ali no exame clínico, associado à anamnese, aquele questionário que você responde no início da nossa consulta, né? Ali o paciente relata sono fragmentado, dor para acordar, possui sonolência diurna. Tudo isso, um dentista ali, ó, capacitado, experiente, com uma boa anamnese, um bom exame clínico, ali já começa a fechar um diagnóstico, né? Então, nesse momento, até mesmo, gente, dispensando exames mais caros, como tomografia, ressonância magnética. Então, ali a gente já pode estar à frente e te indicando um possível diagnóstico de bruxismo, de disfunção temporomandibular. E as crianças, né? As crianças também sofrem com bruxismo, será? Né? E aí, olha, gente, geralmente a descoberta do bruxismo infantil vem junto com um susto, né? É aquele barulho alto no quarto da criança, ali tá um problema de bruxismo. Infelizmente, olha só, isso é um problema super comum. 15% das crianças apresentam bruxismo. A gente acha que só adulto, né, range dente. Por muito tempo, mas por muito tempo mesmo, quando a gente diagnosticava bruxismo infantil, a gente sempre associava ao estresse. Mas hoje a gente sabe que existem outros fatores, não é só o estresse que tem que ser investigado na criança. Então fica atento com o teu filho, com o teu sobrinho, né, com o teu neto. Gente, distúrbios respiratórios podem levar essa criança ao bruxismo, né? Disfunção do sono também. Até mesmo problemas gástricos, essa criança pode apresentar refluxo e aí o bruxismo também, né? Esse bruxismo na criança ocorre numa fase superficial do sono e a gente também pode colocar as placas para dormir, protegendo esses dentinhos, super importante para deixar uma qualidade de vida melhor na criança. Isso influencia até mesmo na fase escolar, né, no aprendizado da criança. Então, cuidado, né, porque existem os problemas genéticos, existem os problemas emocionais das crianças de ranger os dentes, mas também outros associados. Então, vamos ficar atento. Bom, e como, né, que é o tratamento? Doutora, existe tratamento para disfunção temporomandibular, né? Existe sim. A gente pode dispor de vários recursos. A gente pode, sim, dispor de, como eu falei, as ressonâncias magnéticas. Então, isso vai ajudar bastante a gente saber, né, qual é o real comprometimento dessas estruturas internas, daquelas que eu falei, né, os músculos, os ligamentos, o disco articular, tudo aí a gente pode, sim, saber como anda tudo isso e oferecer um tratamento bem eficaz e é caso a caso, tá certo? A gente, no tratamento farmacológico, então, o uso de medicamentos, assim, não existe um consenso em geral, mas a gente tem conseguido bastante resultado com os relaxantes musculares, com a toxina botulínica, que é o Botox, que todo mundo conhece, né? A gente usa o Botox na intenção de reduzir essa força muscular que você faz durante a noite, no momento, né, do sono. Claro que as placas mio-relaxantes, todo mundo conhece as placas, a pessoa já chega lá e fala, doutor, eu tenho bruxismo e eu quero placa. Calma, gente. Por isso que eu falo que o tratamento da disfunção temporomandibular, do bruxismo, não é só placa. Placa também é super importante, mas não é só ela a salvadora da pátria, né? A gente tem que fazer também, às vezes, entrar com analgésicos, anti-inflamatórios, mas não se automedique. Você que está ouvindo agora, não pense, então eu tenho bruxismo, eu vou tomar um relaxante muscular. Não, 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 não. Cada caso é um caso. A gente tem que saber o porquê que você tá dessa forma, desenvolvendo esse ranger de dentes, esse apertamento, né? Por que que tá dando essa interferência? Então, não se automedique. Não custa nada você ir ao dentista para saber qual é a melhor terapêutica no seu caso, né? Em alguns casos, para vocês terem uma ideia, a gente pode realizar até
né, em ambiente hospitalar, as artroscopias. Todo mundo já ouviu falar, né, do jogador de futebol, das artroscopias no joelho. A gente também realiza artroscopia aqui, nessa articulação próxima ao ouvido. E isso é feito, né, para lavar essa região, para remover a inflamação. A gente tira a fibrose ali, também a gente medica lá dentro, medica com ácido hialurônico, para que essa articulação volte a funcionar, né, com normalidade. Eu brinco que a gente faz, é o WD da porta, né, para tudo isso funcionar de forma harmônica de novo. Lá na Jade, né, quem realiza essas cirurgias é o Dr. Luiz, que é bucomaxilofacial, tá certo? E agora, eu vou dizer para vocês como que vocês chegam lá na clínica. Então, vocês chegam contando dessa forma. Que andam muito agitadas, que andam passando por muita pressão no trabalho, que têm problemas familiares, que passam por excesso de preocupação, que andam com falta de tempo. Tem alguém aí dessa forma, né? Eu acredito que, infelizmente, esses são tempos modernos, né? E a ansiedade, gente, é um distúrbio que afeta 1 a cada 6 pessoas. Então, você não está sozinho nessa, né? Isso, gente, leva muita gente a hábitos como roer unhas, ranger os dentes, não dormir direito. E é claro, né? Falando do estado emocional, não tem como. As emoções, elas são resultado da nossa percepção diante das circunstâncias da vida. Todo mundo passa por isso, né? Então, a gente tem reações, sejam elas positivas ou negativas, né? E quando elas são negativas, elas podem desencadear desequilíbrios, e esses desequilíbrios são graves. Então, muita gente com depressão, muita gente estressada, com síndrome do pânico, são tantos outros distúrbios, né? E quando você se sente assim, o que está acontecendo no seu organismo? Então, olha só, o seu cérebro, né? Ele fica em alerta. O seu cérebro ele vai recebendo mais doses de substâncias químicas nessa hora. Até as suas pupilas, elas ficam dilatadas quando você se sente nesse ambiente. E aí, hormônios como, por exemplo, o cortisol, vai acelerar o funcionamento do coração. Aí, tua respiração também fica mais rápida, para poder levar mais oxigênio para o sangue. E aí, o que acontece com toda a musculatura do teu corpo? Ela se prepara para uma guerra. Então, teu organismo, ele está reagindo frente às emoções. É isso que acontece. E quando tudo está assim, nesse momento de lutar contra algo, isso vai te deixar com toda a sua musculação, toda a sua musculatura da face com tensão. E é isso, né? Então, por isso que eu estou dizendo, todo o seu estado emocional em desequilíbrio nesse momento pode te levar a distúrbios da articulação temporomandibular, entendeu essa ligação? É isso. Então, quando eu falo que os fatores emocionais podem te levar a distúrbios da articulação, por isso, né? Porque tudo está interligado pela musculatura. Então, o teu corpo reage de uma forma, você tensiona tudo isso, repuxa toda essa musculatura da face e começa a ocasionar uma compressão do seu disco articular. Esse disco articular pode começar a sair de posição, por isso aqueles estalos que você está escutando, porque está fugindo a articulação da posição correta, porque você está tensionando demais, você está rangendo, apertando essa articulação, comprimindo, inflamando, tá certo? Então, às vezes, o teu estado emocional pode te levar a distúrbios da articulação temporomandibular. Claro que não são só fatores emocionais, existem também outras causas. E quais são essas outras causas? As outras causas é o que são os fatores dentais.
Se tá faltando dente aí, né? Aí você mastiga só de um lado, você tá cômodo para você, você não tem o dente do seu lado direito, por exemplo, e você joga toda a tua mastigação para o teu lado esquerdo, onde você tem todos os dentes. Ah, mas doutora, falta um molarzinho só, e é assim que acontece? Pode ter certeza disso. Você tem muito mais conforto do outro lado para mastigar. E o que acontece desse outro lado? Você sobrecarrega a musculatura facial. E aí você causa fadiga e inflamação na região da musculatura, né? Dessa articulação. Aquelas próteses móveis, dentaduras, próteses de grampo, provisórios mal posicionados, tudo isso pode te levar a tensionar essa articulação também. E aquela restauraçãozinha que ficou em excesso, ficou em falta, também está te levando a deixar a sua oclusão, né? A maneira que você fecha os dentes de maneira desbalanceada. Então, para tudo isso, o dentista pode te ajudar, tirando suas próteses móveis, colocando implantes dentais, deixando seus dentes fixos, protegendo tua articulação, né? Balanceando as suas restaurações, né? Tudo isso em conjunto, o dentista pode te ajudar. E os problemas posturais? Nossa, esse é o mal do século, né? Você inclina a cabeça, né? Quando você menos percebe, você está trabalhando por horas e horas, ou falando no celular, com a cabeça baixada, porque antigamente o celular era rápido, né? Era celular no ouvido. Agora não, tá todo mundo de fone de ouvido, com a cabeça baixada e a sua mandíbula desloca de posição. Então, quanto mais a gente abaixa a cabeça para ler, para digitar, muito pior para a sua articulação. Então, o que a gente observa hoje é um aumento significativo nas pessoas com distúrbio da articulação, com dores articulares, por causa de má postura no trabalho, com tablet, geralmente no colo, com computador fora de posição, né? Então, evita tudo isso, né? Vamos tomar cuidado com a postura para a gente perceber como está a mandíbula, né? Então, se possível, coloca o computador, se você trabalha muito tempo no computador, coloca o computador para cima. Presta atenção como você está mexendo no celular. Eu vim agora no metrô reparando todo mundo, né? Olhando para baixo no celular com fone de ouvido, assistindo um vídeo, uma série, olhando as redes sociais com a cabeça baixada por muito tempo. Então, coloca um lembretinho ali, um aviso para você. Hoje tem até aplicativo de celular, né, para que te lembra, ó, vamos desencostar os dentes, coloca a sua placa para dormir. A gente tem a tecnologia a teu favor, a nosso favor, então vamos usar, né, para todo mundo aí poder viver melhor, né? Antes a gente não tinha toda essa divulgação, então pouca gente sabia o porquê que vinham essas dores, né? Por isso que eu achei importante trazer aqui para vocês, né, aqui na rádio, para que vocês fiquem atentos a esses sinais, esses sintomas dessas dores crônicas que afligem tanto, né? Então, gente, é isso que eu queria dizer para vocês. Eu vou aqui te alertar se você tem sentido dores crônicas, se você está se automedicando, até mesmo sem perceber, já virou hábito, então procura a gente. E como é que você procura? Pensa nisso, né? A gente está lá, gente, para fazer o melhor por você. Se você gostou do programa, se você ainda tem dúvida, é muito assunto falar de disfunção temporomandibular. Então, quer saber mais? Liga pra gente. A Cris e a Jéssica estão lá agora para anotar a sua avaliação. Se você quiser mandar mensagem por WhatsApp, pode ser também. Quer ligar no telefone fixo? Vou passar aqui os contatos. Ou, olha só, acessa jadeodontologia.com, o nosso site. Você também pode marcar a sua avaliação por lá, tá bom? E lá, gente, tem um lugar para você navegar no nosso site que chama Jade TV. Lá tem todos os vídeos com diversos assuntos. Eu tenho certeza que um deles vai vir de encontro com o que você está precisando. Então, anota aí os telefones. É o 3895-7572. Então, 3895-7572. Ou pelo WhatsApp, 97075-2314. 97075-2314.
2314. Nós estamos ao lado do metrô Ana Rosa, é super fácil acesso. Então, acessa jadeodontologia.com e você vai ter maiores informações, tá bom? Gente, um beijo. Adorei o programa de hoje. Semana que vem tem mais, fiquem ligados. Eu aguardo vocês lá na Jade. Um abraço a todos e fiquem com Deus.